Papo, chulei. Não mas tapa tapa ali. Fora da minha operação, se não matar, tamo na lei mané. Mas tá na minha tanquinha. Mina, eu tô com naco entrando. Naco mina não é pai. Se a mãe tira lá ganhinho, ele entra de quê? Vata o irobo entra de quê? Entra com. Se sério, sani, as chaves de cheiro, louco, as suas vadas, mas está com ela, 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 está com na unisa plano se o plano já não malorok não na poder ali unguta nome unisa se pamlish mo na ganga enxabela chona present pele surprise ya party se nunga o aí nem chona mara não te dupla não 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 pela sua tanya na nia chica ganha teiro não vana na tiro não vana na mo Simon Pedro na bo Lazar. Tico sou manda Babu Jesu Reco com gari messio Minan zingaba ma Ilam sabe Zingaba ma.